que eu vou ensinar você que quer montar sua loja de bebê e não acha fornecedor, vou mostrar um fornecedor bem legal. Quem quiser passar contato, eu vou deixar aqui. Quem não quiser, eu vou mostrar só o endereço, tá certo? Porque tem gente que não quer passar contato. Vê só, eu tô descendo aqui na Feira de Caruaru, setor Brasilite, Avenida Vermelha, Rua 38. Vou te mostrar um lugar bem legal que você acha enxoval, certo? Uns bancos que são bem legais, vou mostrar pra vocês. Ó, você vai descendo direto aqui, ó. Esse banco aqui é bem legal de comprar também. É a Castelo do Bebê, ó. Fica logo no início da rua, certo? Da Avenida Vermelha. Ó, eles têm variedade em várias coisas. Aí você vai descer aqui nessa rua direto e vamos seguindo pra mim. Pronto, gente. Aí nessa rua aqui, ó. Nessa rua 07, a gente vai entrar à direita, tá certo? Pra encontrar lá o pessoal. Gente, vê só, tô aqui no fabricante de enxoval de bebê que vocês pediram muito aqui no canal. Já vou mostrando pra vocês o nome e o WhatsApp, esse aqui, pra atendimento online. Se você tiver interesse, fala aí com eles que eu achei o preço bacana, ó. Assim, o conjuntinho de ursinho fica 45, gente. Vê que lindo. Muito bacana. Assim. Esses kits de bolsa aqui, ó. Com 5 peças, fica de 90. As bolsas são térmicas. Esses de baixo é 130, né? 125, ó. Obrigada. Ô, moço, se for pedido online, a partir de quantas peças o senhor entrega em excursão? A partir de 10 peças. A partir de 10 peças. Ó, gente, a partir de 10 peças, ele entrega em excursão. Ó, são fabricantes, gente, que são... Eu já trabalho com bebê, como acredito que a maioria do pessoal aqui do canal sabe, há mais de 10 anos. E eles têm ponto físico aqui em Caruaru há muitos anos. Então, eu acho que esse pessoal aqui são pessoal... Assim, de sério, entendeu? Que estão aqui pra vender e atender bem o cliente. Fica quanto assim, a de costa? 25. Ó, assim fica 25. Elas são térmicas, todas as bolsas dele. É térmica. E esse modelinho aqui? 80, vem 3 peças, é? Ó, gente, 3 peças, R$80. Se você é atacadista, tem loja de bebê... Eles têm um preço maravilhoso, porque eles são fabricantes de bolsas, decoração. Esse de ovelhinha é 45 também? 45, ó, que perfeito. Ó, gente, as ovelhinhas. O preço deles é muito legal. Se quiser entrar em contato, ó, a bolsa é térmica, tá vendo? Muito bom, o material é muito bem feita, peça dele. A partir de 10 peças, eles entregam em excursão. Eu vou mostrar o contato novamente pra vocês. Pessoa de confiança que trabalha aqui na feira faz bastante tempo. Você pode estar adquirindo tua mercadoria de forma online. Tá certo? Ó, kitzinho assim fica de 20. Esses de baixo, 125. E esses de cima... Os de cima é 80, é? 4 peças, 80. Esse... Trocador, aí 5 peças, 90. Ó, se você quiser com 4 peças, fica 80. Se você quiser com trocador, fica 90. Aí vem 5 peças. E eles têm variedade, viu? Sim? Contato é esse aqui, ó. Do banco, a marca dele é a RC Baby. Deixa eu mostrar o endereço pra vocês. Ô, moço, essa rua aqui é qual é o número? Rua 9. Ó, gente, fica na Avenida Rosa. Deixa eu mostrar aqui. Avenida Rosa, ó, Rua 9. Pronto, eu vou seguir aqui mais pra frente, porque tem mais pessoal de bebê aqui, tá certo? Pra vocês. Rua 6. Gente, desculpa, eu vi 9 aqui, mas é 6, sim? Ó, Rua 6, Avenida Rosa, setor Brasilite. Você vai ver lá, logo o banco aqui de esquina. Bem organizado. Deixa eu perguntar o preço desses kits. Ô, moço, esses kits fica quanto? É americano, né? Ó, 115 americanos, 7 peças. E o vinho? Ó, eles têm uma variedade bem legal, gente. Aqui, ó, muito bom mesmo. Fica aí no vídeo até o final e vai ter, ó, só mercadoria bacana pra vocês. Tá bom? Beijão. Eu tô aqui num banco de coisas de bebê, kits de berço, ó, eles têm variedade.
cortina, assim fica 45, tá certo? Ó, deixa eu dizer a vocês, eles entregam em excursão que venha pra Caruaru. Então, se tua excursão vem pra Caruaru, você quiser fazer teu pedido online, é um fabricante aqui de Caruaru que ficou naquele local que eu mandei pra vocês, e ele tem, ó, variedade muito grande em coisas. Eles são fabricantes, ó, bolsa, uma variedade bem legal que eles têm aqui. Eu vou mostrar aqui pra vocês o cartãozinho. Esse é o cartão. E esse aqui é o zap deles pra atendimento online. Aqui tá o endereço: Rua 9, Avenida Rosa, Banco de Esquina, no setor Brasilite, tá certo? Deixa eu perguntar os preços aqui. Deixa eu ir aqui, gente, perguntar o preço, rapaz. Ô, moço, tu me fala os preços? Ok. Valeu, valeu. As bolsas? Cinco peças. 135 a térmica. Aquela de cima, 115, também vem. 95, ó. Cinco peças. Cinco peças. 60. Quatro peças, 60. Tem de duas peças, assim. Só um conjunto de duas peças. Assim. 38 assim. E uma mochila de costa. Olha que lindo essa. 38 assim. Térmica também, gente. O material é muito bom. Você é atacadista, compra coisas de bebê. Aí uma ótima opção pra você comprar de forma online. 37 é só. Bem diferente. O material é muito bom. Essa de costa, mas de conta de 25. 25. Ô, ô, moço, aquela lá, rosa com cinza. 135. 135, ó. Vem peças. Todas aquelas peças, 5 peças. Bem legal, um banco aqui variado, viu, se gente? Ó, quantidade de tipos de ursinho que eles têm. Ó, muito, muito bom. Avalie o vídeo, gente. Vocês deixam a Tati muito legal. Kits de berço eles têm americana a partir de 85. Deixa eu só ver os preços dos normais e dos de luxo. Tá certo? Ô, moço, esse aqui fica quanto? Isso aqui é só uma lateral de trança. Só uma lateral. Fica 110. 110. Ó, gente, só uma lateral de trança. Vem quantas peças? Ele é 7 peças. 7 peças, fica 110, ó, que lindo. Ele tem variedade de cores, ó. E aquele luxo lá? Aquele é todo de trança. Todo de trança. Ele tem 220. 220, ó. Aquele lá é todo acolchoado, bem grande, todo de trança, 220. Bolsonaro! Ó, ele entrega a partir de 10 itens, você comprando variado. Eles entregam em excursões. E você pode estar fazendo seu pedido online. Ó, a variedade é muito grande. Isso aqui é mosquiteiro de berço. Esse é mosquiteiro de berço, é? Fica de quanto? 28. Esse é o mosquiteiro americano. Americano, né? É o padrão de berço. Ó, gente, esse é mosquiteiro de berço americano. Fica de 28. Ó, como é bom. A variedade deles, ó. Ô, meu amor! Meu amor, quanto fica assim? Essa peça é 75. 75? É, todos. Todos 75, é o dorsal, né? É, o dorsal, gente, é o dorsal. Fica de 75, ó. Que lindo. Aqueles mosquiteiros mais sofisticados pra beber. Ó, a variedade, gente, aqui é imensa, ó. Só a Tati mesmo pra trazer um conteúdo desse pra vocês. Bem legal, você que quiser comprar no atacado, fala aí com eles. Eu vou mostrar mais uma vez o cartãozinho. Aqui o cartãozinho com o WhatsApp e o endereço do banco deles. Se você quiser vir aqui em Caruaru, dá uma visita aqui que você não vai se arrepender. Mercadoria muito, muito boa. Vamos lá que não acabou não, viu, gente? Eu vou mostrar aqui mais coisas pra vocês, vocês vão gostar bastante. Ô, moça, kit de berço normal, a partir de quanto? 50. Ó, eles têm que... Esse aqui não. Esse aqui, verdinho. Ó, esse verdinho, gente, é berço normal, fica de 50 reais, eles têm. 70. Aquele lá, 70. 60. 60, esses aqui, ó, que lindo. Berço normal. E a mercadoria é de alta qualidade, eu gostei bastante, por isso que eu tô mostrando aqui pra vocês. Ó o banco deles, como é grande aqui na feira. Vamos lá. Ó, vamos, gente, lá. Continuando aqui no vídeo de enxoval pra bebê, vê só.
Esses kitzinhos aqui MDF, eles ficam de 55. Vê que perfeito. Eles vêm 5 peças. Vem a cestinha, os 3 potinhos e o abajur. É muito bem feito, de boa qualidade, ó, bem acabado. Muito legal. Eles são fabricantes e eles têm banca aqui na Feira de Caruaru. Aquele também é o mesmo preço? 90. Ó, aquele lá fica de 90. Ele vem mais peças. Deixa eu mostrar o endereço para vocês. Caso tenha interesse em passar, dá uma passadinha aqui no banco, tá aí o endereço e o contato de WhatsApp para caso vocês tenham interesse em fazer pedido online. Eles entregam em excursão em Santa Cruz, porém o pedido mínimo é R$700. Mas vale a pena, gente, porque coisas lá em Santa Cruz de bebê é muito caro. Se você não vem a Caruaru, é bem viável assim. Ó, assim fica 50, né? 50, ó, vem 3 peças. E os potinhos? 20. Os potinhos de MDF, R$20, ó. Vem 3 potinhos. Eu gostei bastante da mercadoria. E é uma mercadoria que vende legal, porque o preço tá muito bom. Você pode ter aí na tua loja e vender no varejo um kit desse, no mínimo aí por R$90 a R$95. É muito legal essa mercadoria deles aqui. Gostei. Quadrinho, gente. Ficou quanto? 18, ó, o quadrinho para decorar. Ó, que lindo esse. E eles têm uma variedade muito boa. Esse banco é de vocês aí? Eu posso filmar lá? Ó, eles também têm variedade, ó, em saída. Assim fica quanto? 40. Ó, gente, saída de maternidade, 40. Essa aqui? 75. Ó, gente, que linda. Essa luxo, 75. Assim, esse é ninho, é? É. Fica quanto o ninho? R$40 ele aqui, mais próximo. Ó, gente, ninho, R$40. Tá muito bom o preço. Ó, o ursinho fica quanto? 40. 40, ó, o ursinho 40. Vem o trio, ó, mais barato que aquele banco lá que eu mostrei pra vocês. Ó, o kit, que lindo. Quanto esse kit? 130, 13 peças. Ó, gente, 130 esse kit. 13 peças, que lindo. Ó, eles têm esses preços legais porque eles são fabricantes de bolsas e de variedade, né? De enxoval de bebê. As bolsas, moça. A parte de 40, aquela que foi de 40, duas peças. Ó, gente, 40, duas peças. 75, duas peças também. 75, duas peças. 110, quatro peças. 110, quatro peças. Tá perfeita. Essa tá linda. R$100 a jeans. Ó, que linda. Três peças. Eu vou mostrar o cartão novamente pra você. Tá aí o contato de WhatsApp e o endereço aqui do banco deles na Feira de Caruaru, no setor Brasilite. Tá certo? Qualquer coisa, se você tem interesse em fazer teu pedido online, fala aí no WhatsApp, pede foto que eles passam pra vocês. Tá certo? Gostei bastante e a variedade é muito boa. Kit de berço desse é? 130. 130, ó. Muito legal. 13 peças. Até pra você comprar, a tua compra é boa, né? Pra se você tá grávida, quer comprar um enxoval direto do fabricante, comprando a partir de 700, 800 reais, 1000 reais, ele já envia pra você por excursão, tanto em Caruaru como em Santa Cruz. Aqui em Caruaru, gente, tá chovendo hoje. A Tati vai seguindo aqui com vocês e avalie o vídeo, deixa o teu comentário, tá certo?